dúvida, uma curiosidade com relação ao encontro. Você agora está fazendo uma coisa meio inédita, que é sair de um programa que você criou, que tinha o seu nome, e antes você fez também uma coisa inédita de sair do maior telejornal do Brasil para o programa seu. Queria saber da gênese do encontro. Você já pensou sempre para o horário da manhã, porque o horário da manhã é dureza, né? Sim. Você não pensou, vamos fazer uma coisa no horário nobre, um não. talk show? Muito, até a mãe de amiga minha me perguntou sobre isso. Porque era o seguinte, eu sou uma trabalhadora, né? Durante toda a minha vida, trabalhei de segunda a sexta e mais os plantões de fim de semana, até que depois conquistei o não fazer mais o fim de semana e tal. O encontro, eu estava com vontade de fazer uma coisa diferente, queria ter um programa. Comecei a olhar a grade da Globo. E eu via que na época o Globo Rural era diário. Tinha Globo Rural, Jornal Local, Bom Dia Brasil, Ana Maria Braga, de repente desenho. Aí Jornal Local, Globo Esporte, Jornal Hoje. Falei, gente, esse desenho está perdido aí nesse meio. Como é que a criança vai ter um sino que vai tocar? Pessoal, 10h40, 10h30, vai começar o desenho na Globo, enquanto as outras emissoras já tinham feito algumas, como a Record, a opção por sair do desenho, o SBT em permanecer, mas desde 7 horas da manhã, eu falava, isso aí não tá bom, não. Esse negócio aí tem um espaço aí que dá para encaixar. E comecei a ouvir que a própria TV estava com uma certa estranheza em relação àquele horário ali. Um horário que você não anuncia, né? Aí eu sugeri. Eu falei, eu vou sugerir um programa para esse horário, que venha da Ana Maria, né? Que é entretenimento, e que a gente possa levar para entregar para o jornalismo local. Então, era um programa que surgiu assim. Eu pensei nesse horário e apresentei a ideia para esse horário. E como é ver o filho seguir sem você? É estranho? Eu ainda tenho visto pouco, porque eu estou com a minha mãe doente, cheia de coisas. Não, eu acho que é mais ou menos como eu estou vendo meu filho construir uma carreira fora. Você ficou orgulhosa de saber, como ele falou, né? Eu deixei um programa que tinha o meu nome. Se esse programa continuar como está continuando, imagina que legal eu ter, de alguma maneira, criado um formato, né? Um formato que tem... Os músicos falavam muito isso, os cantores, para mim. Poxa, é música todo dia. Qual é o programa que tinha música todo dia? Nenhum programa tinha música todo dia, né? Você tinha um plano B se o programa não desse certo? Não. Já? Você correu um risco enorme, né? Fala isso que eu vou pensar nisso agora, né? Se tivesse dado errado...